Filhinha, qual é o nome da senhora? É, Cleonice. Ô, dona Cleonice, a paz. Eu sou a paz, meu amado. É, eu sou bisavó da Lívia Beatriz, né? Então, ela estava tomando banho e ela escorregou e caiu. No que ela caiu, ela cortou a língua. A minha neta já pegou ela correndo, mas tinha um sangramento horrível. Antes dela sair do banheiro, eu peguei a toalha, a toalhinha do Setúbal Abenço, e eu falei, em nome do Senhor... Me arrepia. Em nome do Senhor Jesus, não vai cortar a língua da... Mas a língua estava pendurada. A minha neta pegou ela correndo... A língua estava pendurada? A língua estava pendurada, Senhor. Né? Aí minha filha pegou ela correndo e levou para o médico. E eu fiquei em casa orando. Nisso ela já mandou as fotos pelo celular, que está aí para comprovar. E em nome do Senhor Jesus, ela veio para casa com 4 pontos, né? E ela já logo em seguida ficou 5 dias sem comer, pegou uma pneumonia, ficou internada 8 dias e está aqui, ó. Já recuperou o peso dela. Em nome do Senhor Jesus, eu estou aqui. Como é que é o nome dela? Lívia Beatriz. 3 aninhos. É uma bênção de Deus. É? É. É uma bênção de Deus. Ela já fala já? Ela fala? Ela quer dar um abraço no Senhor, tá? Como é que é o seu nome? Fala. Com 3 aninhos já dá. Tá com vergonha, né? Olívia. Lívia, ela não sabe nem... Oi. Como é que é o seu nome? Lívia. Lívia? Quantos anos você tem? Quantos aninhos você tem? 3 anos. Hein? 3 anos. 5 anos? 4? 3? É? Cadê a vovó? Vovó tá lá em casa. É? A Bisa tá aqui. Ah, a senhora é a Bisa? Eu sou a Bisa, meu amor. Ah, eu falei, a vovó tá lá em casa. Eu sou a Bisa. A senhora é a Bisa? Eu sou a Bisa. Gente, que coisa, hein? Que bacana, hein? Glória a Deus. Ô, bisavó, que milagre, hein? É maravilhoso. É. Mas quem serve a Deus e crê, é isso que acontece. A senhora pegou a toalhinha, né? Você toma a bênção. Gente, cuido essa toalhinha, dela, é. Deus tem feito tantos milagres através dessa toalhinha, gente. Tanta coisa. A toalhinha cura? Não, a gente sempre enfatiza isso. Hein? Você quer o quê? Ela falou que quer o quê? Você quer um abraço? É? Vamos ver. Quem curou você? Minha mãe. Não, a mamãe... A mamãe ajudou, né? Fala assim, ó. Jesus me curou. Jesus me curou. Ah, agora sim. Glorifica. Vem cá, traz ela aqui, ó.